fim da linha para a bandidagem. Olha essa história. Três homens armados trocaram tiros com a polícia. Mas tudo isso aconteceu depois de tocarem o terror em Santa Felicidade. Eles pararam em um ponto de ônibus ali no bairro, bairro turístico, cheio de restaurante, que a gente considera até seguro, é ou não é? Minha amiga, meu amigo que tá aí do outro lado, pensa, Santa Felicidade é um bairro bacana. Pois bem, a vítima estava com a irmã voltando para casa num ponto de ônibus, quando os ladrões param com um carro ao lado delas, dão voz de assalto, agridem e ainda tentam arrastar uma delas para dentro do veículo. Graças a Deus, as duas conseguiram correr. Chamaram a polícia, que não demorou muito para localizar os suspeitos. E aí, como é que terminou essa história? Agora, na tela da massa. As marcas no braço não são nada em comparação com o trauma psicológico que essa jovem estudante passou nas mãos de dois bandidos. Eles pararam o carro, ligaram um pisca, né? E daí eu já congelei no lugar e daí já achei estranho. E já gritou, né? Falou que era um assalto. Já chegou em mim, já agarrou meu braço, já começou a me puxar, começou a puxar minha bolsa, né? E eu, no automático, segurei, né? Tipo, tentei me afastar. Ele puxou, aí ele arrebentou a alça da minha bolsa, puxou e me tacou no chão. As duas irmãs estavam voltando do shopping. Elas desceram em um ponto de ônibus que fica ali na rua João Refo. Iam caminhar cerca de 2,5 quadras até a casa, na Jerônimo Muraro. Por aqui, pela rua Marechal Lott, uma rua bem tranquila aqui do bairro de Santa Felicidade. Quando elas chegaram mais ou menos aqui nesse ponto, no meio da quadra, elas foram abordadas por três homens dentro de um Sandero prata. De pronto, o passageiro de um carro chegou, abordou a menina mais jovem, jogou a moça aqui no chão e conseguiu arrancar a bolsa dela com o telefone celular e todos os documentos. Ele voltou para o carro. A moça ainda estava no chão. Nesse momento, um passageiro do banco de trás saiu do veículo e tentou arrastar a jovem para dentro do carro. Ele chegou a puxar a blusa dela. Inclusive, ela ficou machucada no braço. A menina conseguiu se desvencilhar dele e fugiu, correndo com a irmã para a casa dela. E o banco de trás daí tentou me agarrar. As moças desceram no ponto de ônibus perto das 7 da noite. A irmã mais velha viu toda a cena e ela conta que se sentiu impotente. Só conseguiu gritar. Na hora, assim, você fica meio perdido, não sabe o que está acontecendo, você fica em estado de choque, porque eles gritavam muito. Eu vi aquela situação aterrorizante com a minha irmã, ele puxando a minha irmã pelo braço, tentando arrastar ela, puxando a bolsa dela, jogando ela no chão. E a gente faz esse trajeto praticamente todos os dias. Nunca imaginei que isso poderia acontecer, ainda mais aqui, que a gente não escuta ninguém falando nada, que é um bairro super tranquilo. Mas, infelizmente, aconteceu. Assim que conseguiram entrar em casa e se sentirem seguras, as moças chamaram a polícia. Começou a rastrear meu celular e já mandou uma viatura imediatamente para cá, né, pro endereço de casa. E nisso, a polícia já localizou meu celular e já falou, eles estão em tal lugar, vão para lá. Eles falaram, vocês fiquem aqui que a gente está indo atrás deles e a gente volta para entrar em contato com vocês. A polícia começou um patrulhamento pela região do crime, até encontrar o Sandero com três suspeitos dentro, trafegando em velocidade baixa pela Fredolin Wolf, como se procurassem mais vítimas. A primeira abordagem, ou melhor, tentativa de abordagem do BP Choque aos três suspeitos no Renault Sandero foi aqui na Fredolin Wolf, mais ou menos neste ponto, a 1,5 km do local do assalto. Mas aqui, eles não obedeceram à voz de parada que os policiais deram, à voz de abordagem, e fugiram em alta velocidade, sentido posto Ventania. Eles bateram o carro e ficaram sem saída. O confronto aconteceu no final desta rua de terra, na rua Gentil Antunes Branco, lá embaixo. Lá, os três assaltantes trocaram tiros com policiais do BP Choque e morreram. De acordo com a descrição dos policiais, o passageiro da frente desceu do carro com um revólver em punho e atirou 3 vezes contra a equipe. Da mesma forma, o motorista e o passageiro que estava atrás também desceram do carro com pistolas nas mãos. Eles tentaram fugir pelo mato atirando contra a polícia. Os três foram baleados. Passou um tempinho, o meu pai daí ligou o meu celular e conseguiu. E nisso, quem já atendeu foi o policial e já falou o que tinha acontecido, que eles já estavam com meus pertences de volta.
que tudo já tinha sido resolvido. O trio já tinha passagens pela polícia. Um deles tinha passagens por sequestro e violência sexual. Medo, pânico, temor, porque eu pensava que eles poderiam machucar minha irmã ou arrastar minha irmã para o carro e você não pode fazer nada porque eles estavam armados. É uma sensação de impotência. Eu sei que talvez eu não fui a primeira vítima deles, provavelmente não seria a última, então pra mim me senti bastante aliviado. Sabe, minha amiga, eu fico imaginando o que que passa na cabeça dessa vítima quando descobre que no histórico policial de um destes homens que tentou arrastar pra dentro do carro tem lá violência sexual, abuso contra, crimes contra a mulher. Crimes sexuais. Imagine só o que não passa na cabeça dessa mulher sabendo que por pouco ela não poderia se tornar vítima de um crime sexual também, além do assalto, além da agressão. Bom, graças a Deus, nenhuma delas corre risco de morte. É só o trauma psicológico que fica e também nenhum dos policiais que atendeu a ocorrência está ferido, graças a Deus. Eles três procuraram problema, terminaram agora a sete palmos. Maurício Machado e Ivan Lennon Mainardes Carvalho são dois destes três envolvidos no assalto. Está aqui a foto destes dois. Tem um terceiro ainda que também tombou morto no local porque tentaram trocar tiros com a polícia. Volta lá o nome dos dois, por favor, o nome destes dois. Aqui, Maurício Machado e Ivan Lennon Mainardes Carvalho. Tá? São dois destes três envolvidos, então, neste caso. Nós descobrimos que eles tinham passagens por tráfico, por roubo agravado e por furto. E além disso, na nossa reportagem, nós trouxemos também a informação que um deles tinha passagem por estupro, por abusos sexuais, crimes contra as mulheres. Graças a Deus elas estão bem. E nós estamos do lado da vítima, como você sabe, o Tribuna da Massa tem lado claro. O nosso jornalismo é feito com um lado claro. Não é um jornalismo imparcial. Não é. Jornalismo imparcial você encontra em outros lugares. Imagine tratar um caso desse com imparcialidade. Para nós, não. Para nós, nós demos voz para as vítimas reais desse caso. 12 horas e 35 minutos.